senhor mencionou os Langoliers, Sr. Tommy. O que são eles? Dinah, não fale com ele. Ah, não se preocupe. Eu não machucaria uma criança. Como não teria machucado aquela moça, estou apavorado, só isso. Você não? Estou. Mas eu não faço reféns e não atiro em adolescentes quando estou apavorada. Touché. O que são os Langoliers, Sr. Tommy? Bom... Eu costumava pensar que era uma fantasia, mas eu estou começando a me preocupar porque eu também os ouço. O som? O som é dos Langoliers? Bom, eu não sei mais do que poderia ser. Conte-me mais sobre eles. Bom... Meu pai costumava dizer que os Langoliers eram pequenas criaturas que viviam em armários, em esgotos e outros lugares escuros. Como duendes? Não! Não como duendes. Nada tão agradável, eu receio. Ele dizia que eles eram um monte de cabelos e dentes e perninhas ligeiras. Suas pernas tinham que ser ligeiras para que pudessem pegar os garotinhos maus por mais rápido que eles escapassem. Pare. Está assustando ela. Não está, não. Eu sei reconhecer o que é fantasia. Acho que Laura quer dizer que está ficando assustada. Meu pai dizia que havia milhares de Langoliers. Tinha que haver milhares deles, porque havia milhões de meninos maus e meninas más saltitando pelo mundo afora. Ah, meu pai adorava a palavra saltitar. Eu acho que porque ela sugere falta de sentido, falta de direção e um movimento improdutivo. Mas os Langoliers não são assim. Eles correm. Eles têm um propósito. De fato, pode-se dizer que os Langoliers são a personificação da determinação. O que as crianças faziam de tão ruim para que os Langoliers corressem atrás delas? Fico contente que tenha feito essa pergunta, Dinah. Porque quando meu pai dizia que alguém era mau, queria dizer que era preguiçoso. E uma pessoa preguiçosa não pode fazer parte do grande esquema. E na minha casa, se nós não fazíamos parte do grande esquema, estávamos negligenciando o trabalho. E se negligenciar o trabalho e não fizer parte do grande esquema, os Langoliers virão tirá-la do esquema, tirá-la definitivamente. Ele dizia que de noite, quando estivéssemos na cama, nós os ouviríamos vindo em nossa direção, triturando, mastigando, estalando. Para! Já chega. Está bem. Aposto que morria de medo de seu pai, não é, Sr. Tommy? Ganhou a aposta, senhorita. Eu tinha pavor dele. E ele está morto? Ele está. Ele negligenciou o trabalho? Os Langoliers o pegaram? Sim. Senhor Tommy. O que é? Eu não sou do jeito que me vê. Não sou feia, nenhum de nós é. Como é que pode saber como eu a vejo, pirralhinha cega? Ficaria surpreso. Então, o que vamos fazer agora? Eu não sei. Meu Deus, ele é lindo, não é? É, principalmente se comparado com o resto ao seu redor. Brian, exatamente quanto combustível sobrou? Quando aterrissamos, eu tinha menos de 2.200 quilos. Para voltarmos, precisaríamos de no mínimo 45 mil.
Seja o que for, acho que está se alastrando. Bem, vou voltar para o restaurante. Não acho bom deixar as moças sozinhas com nosso amigo banqueiro. Bem? Só um minuto. Albert. Albert, o que é? Capitão Engel. Capitão Engel, vem aqui. Eu acho que eu tenho a solução para o nosso problema. Estão tirando a rampa e colocando a escada na porta. E agora estão subindo. Não tem ideia mesmo do que vão fazer? Tudo que sei é que Albert pirou. Ficou falando sobre o avião ser mais real. Eu não entendi. Ele falava feito um maluco. Espero que eles se apressem. Porque o Sr. Tommy tem razão. Os Langoliers estão chegando. Querida, isso é apenas uma coisa que o pai dele inventou. Talvez antes fosse fantasia. Mas não é mais. É isso aí, Albert. Comece o show. Objeto A. A caixa de fósforos do restaurante. Está diferente lá fora. A luz está acabando. É essa a diferença. Como está o Sr. Tommy? Acredito. O cara caiu no sono. Acho que não adianta. Não há mais nada para fazer aqui. Espere um minuto. Eu senti um cheiro de enxofre. Eu também. Tente mais uma vez, Albert. Ah, estão vendo? Estão vendo? Olha. Entendem o que significa? Nós trouxemos nosso próprio tempo com a gente. É passado lá fora e acho que em toda parte a leste do buraco pelo qual passamos. Mas o presente ainda está aqui. Ainda está preso neste avião. E é por isso que tudo aqui dentro parece mais brilhante, mais vivo. Bravo, Albert. Bravo. Tente a cerveja. Cheira. Nossa, tem cheiro de cerveja mesmo. Põe no copo logo, esse suspense vai fazer mal pro meu coração. Deu certo com os fósforos, mas não com a cerveja. O que quer dizer? Parece que leva um tempo para as coisas acontecerem. Oh, é excelente! É a melhor cerveja que já tomei na vida. Ah, tem razão. É maravilhosa. Experimente o refrigerante.
Senhores, o refrigerante está muito, muito bom hoje. Deus, está escurecendo. Devia estar vigiando o maluco. Não se preocupe, está apagado. Maldição, esse som é de arrepiar. Parece um monte de pica-paus fazendo festa num telhado de madeira. Acho que deveríamos olhar o Sr. Tony. Estou preocupada com ele. Mas se ele está inconsciente, não podemos fazer nada. Não creio que ele esteja inconsciente. E não creio que esteja dormindo. Tá bom, vamos ver. Escutem aqui. Meu Deus, onde eles estão? Eu não... Quietos! Ele está escondido ali, atrás de alguma coisa. Menina, como você sabe, eu não escuto nada. Eu escuto. Escuto o coração dele. Está batendo rápido e muito forte. Ele está morrendo de medo. Sinto muita pena dele. Senhor, Senhor Tommy, por favor, saia. Não queremos machucar você. Senhor Tommy. Senhor Tommy, por favor, não tenha medo. Taina! Senhor Taina! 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 Não! Devagar agora. Pedir ajuda. Ela não é uma garotinha. Ela não é uma garotinha. Ela não é uma garotinha. Ela não é. Ela é um Langolier morto. Ela ia chamar os outros Langoliers, mas agora está morta. Uma ratinha! Ratinha! Você é um gênio, Albert. Sabia? Você é um gênio. Ah, não foi nada. Eu vi o que estava acontecendo com os fósforos da Bethany. Venham aqui, venham aqui. Calma. Por favor. Ele esfaqueou ela, ela está morrendo. Calma, quem está morrendo? A Dinah, com uma faca no peito. O Sr. Tommy fez isso. Maldição. Albert, vem comigo. Brian, vai aquecendo o motor enquanto trazemos Dinah para bordo. Sr. Jenks, lá embaixo da escada. E fique de olho no Sr. Tommy. Vamos, Albert. Fique calmo. Vai dar tudo certo. Embora daqui. Shhh, Dinah, não fale. Não fale, meu amor. Oi, Dinah. Não se preocupe, meu bem. Logo, logo você vai estar ótima. Dói? Sim. Quando respiro. Dá vontade de tossir? Sim. Não, não sei dizer. É melhor não tossir. Se sentir cócegas na garganta, tente ignorar, tá? E não fale mais. Escute, ela está com uma hemorragia interna. Precisamos tirar essa faca dela agora mesmo, rapidinho, antes que ela se afogue no próprio sangue. Sr. Warwick, pegue 6 toalhas de mesa daquele bar lá no fim do corredor. Rápido, por favor. O que está fazendo? Pegando o material adequado. Sangue te incomoda? Posso lidar com ele se precisar. Bom, então vai ser minha enfermeira. Tá. Vai ficar bem, Dinah. Vou consertá-la e deixá-la como nova, prometo. Eles estão mais perto. Precisa se apressar de verdade. Eu sei, meu bem. Eu sei. Isso mesmo, seu Craig. Sente-se aí no escuro. Quando chegar a hora de se mexer, eu o avisarei. Tudo bem, papai. O senhor é quem manda.
Vamos precisar de uma maca para levá-la até o avião. Albert, você e o Sr. Gaffney estão nomeados para localizar a maca. O Sr. Gaffney, se olhar atrás daquele balcão, encontrará algumas facas afiadas. Está bem. Eu posso usar uma toalha dessas? Mas para quê? Eu vou mostrar. Quando eu era criança, costumávamos brincar de Indiana Jones. Eu fiz uma coisa parecida com esta e quebrei o braço do meu irmão. Está bem, então, mas lembrem. A missão de vocês não é recapturar o Sr. Tommy, é achar uma maca o mais rápido possível e trazê-la correndo, entenderam? Então, se não acharem nada em 10 minutos, voltem para cá e nós vamos carregá-la. Mas se está com hemorragia interna, não podemos mexer com ela. Não temos escolha. Tenho que levá-la para a bordo de alguma maneira. E só temos 10 minutos. Eu sei, mas se ela está com hemorragia interna... Claro. Ele tem razão. Vem, Albert. Vamos, vamos. Como se sente, Dani? Dói muito. Eu sei que dói, meu amor. Tem um pedacinho da lâmina espetado no seu pulmão e nós vamos tirá-lo. Sabe disso, né? Sim. Eu estou com medo. Eu também, querida. Eu também. Dobrem duas toalhas em quadrados, o mais compacto que puderem. Fique mais perto de mim. Sr. Warwick, tire seu cinto. Escute. Vou pegar a lâmina e puxá-la para fora. No momento em que sair, coloque uma das toalhas em cima e pressione. Pressione com força, você entendeu? Sim. Que Deus me ajude. Não ouse, não ouse bancar a fresca para cima de mim. Não ouse. Agora, pressione, pressione o mais que puder. Vamos! Pressione! Vamos tentar ali. Departamento de visitantes de Bangor. Será que já está alocado? Só tem um jeito de descobrirmos. Cuidado. Ei, Albert. Uma maca. Olha. Cuidado, ele está aqui! Ah! Também é um deles, não é? Um Langolia. Vou acabar com você. Eu sinto muito mesmo, mas eu tenho que fazer isso. Eu tenho que fazer. Se visse as coisas sob a minha perspectiva, você compreenderia. Sinto, já! Ouviram isso? Será que Tommy pegou eles? Vamos, o cinto! Aqui. Muito bem, assim. Você tem que manter a pressão, porque eu vou lá embaixo. Por favor, tenha cuidado. Eu terei. É a minha especialidade. Você foi muito bem. Obrigado, Laura. Não!
Não mate ele. Por que não? Aquele canalha esfaqueou você. Eu sei. Precisamos dele. Você entende? Precisamos dele. Ouça o que ela diz, Nick. Tudo bem, tudo bem. Último programa concluído. Novo programa, sim ou não? Inverter American Pride 29. Computando o plano de voo. É isso. Capitão Engel? Sim. Por que eles não voltaram ainda? Não sei dizer. Eu perguntei ao Bob, quer dizer, Sr. Jenkins, se conseguia ver alguém se mexendo no terminal. Ele disse que não. E se estiverem todos mortos? Não. Eu tenho certeza que não. Mas se for melhor, fique com o Sr. Jenkins na escada. Está com medo? Sim. Estou com medo. Me sinto melhor. É difícil ser a única com medo. Obrigada por pilotar um American Pride. Seja bem-vinda. Algum sinal? Depende do que você chama de sinal. Ouvi uma coisa que pareciam gritos antes de você descer do avião. Espero que Dinah fique bem. Mas eu não sei, ele cortou ela demais. Viu o capitão? Eu acho que está lá em cima, programando os instrumentos. Espero que sim. O que você acha que é esse ruído? Querida, eu espero que a gente nunca descubra. Albert. Você está bem? E o Sr. Gaffney, Albert? Ele está no escritório de serviços do aeroporto. O Sr. Tommy estava lá dentro, escondido atrás da porta. Ele matou o Sr. Gaffney porque ele entrou primeiro. Se eu tivesse entrado primeiro, ele teria matado a mim. Depois... Eu matei o Sr. Tommy. Porque foi preciso. Ele veio atrás de mim, entende? Ele achou uma outra faca em algum lugar e veio atrás de Albert. Mim. Albert, você é capaz de se controlar, não é? Eu não sei. Eu nunca tinha matado ninguém antes. Eu sei. É uma coisa horrível. Eu entendo, acredite. Mas pode ser superado e você precisa superar rápido. Porque aquele ruído está se aproximando. Você fez isso com a torradeira? Ele ainda está vivo. Está. Ainda respira. Está nocauteado, mas ainda no jogo. Vamos achar o Sr. Gaffney e ver se ele também teve sorte. Você achou a maca? Hã? A maca, Albert. Ah, sim, sim, achamos. Ótimo, então vamos. Respeite-se e proteja-se. Controle-se, Albert. É só o que tem a fazer. Controle-se e vai ficar bem. Albert.
Leve a maca para cima. Eu vou num minuto. O que vai fazer? Voltar ao escritório e ver se tem mais alguma coisa que possamos usar. Não acredito em você. Não é preciso, Albert. Apenas leve a maca para cima. Me encontro logo com você. E não olhe para trás. Isso é mais do que você merece, canalha. Não o mate, nós precisamos dele. Você me entende? Nós precisamos dele. Nick, você vem? Vou. Num minuto. Estão vindo. Eu ajudo. Cuidado, procure não sacudi-la. Ajude-me a carregá-la na escada. Como ela está? Está inconsciente, mas ainda está viva. O que houve com os outros? Gaffney está morto. E Tommy deve estar também. Procurem manter a parte de vocês alta. Cuidado agora. Por aqui. Cuidado. Muito bem. Agora abaixem devagar. Vamos prendê-la. É grave, não é? É bastante grave. Viverá até voltarmos? Como é que eu vou saber? Eu sou um soldado, não um cirurgião. Desculpe. Desculpe. Esse negócio de viagem no tempo mexe com os nervos. Não precisa se desculpar. Vou acionar os motores e chegar o mais perto que puder do reservatório de combustível. Enquanto eu faço isso, vocês quatro tragam o carro com as mangueiras. Tem um lá perto da pista. Entenderam? Entendemos. Então façam isso. Bethany e Sr. Warwick, desçam com eles, afastem a escada do avião. Quando eu me reposicionar, coloquem-na de volta na porta. Vá. Olha só. Ah, meu Deus. Ah, meu Deus, olhem. Já está ficando dia de novo. Quanto tempo passou desde que escureceu? Menos de 40 minutos. Vamos. Não podemos nos preocupar com isso. Craig? Craig, Tommy. Deixe-me morrer. Por favor. Por favor, deixe-me morrer. O que pode acontecer ao Sr. Tommy? Sei lá. Só sei que na hora H, eu fiz o que você e a Diana queriam e deixei ele inconsciente no chão. Você gostaria de jantar comigo quando e se voltarmos para Los Angeles? Sim. Estou ansiosa por isso. Eu também. Se os víssemos, poderíamos lidar com eles. É, eu acho que não. Muito bem, então. Todos juntos.
Muito bem. Vamos puxar aquilo para cá. Continue, continue. Ótimo, ótimo. Podem parar. Bethany, vem aqui. Está vendo aquilo ali? Abra. Abra. Nick, pega a mangueira e encaixa aqui. Tudo certo aí? Tudo. Albert, ali. O que eu faço, capitão? Abra e me dê a peça vermelha. E agora, Brian? Estou usando o motor para puxar o combustível do reservatório. Isso vai levar quanto tempo? Ah, eu não sei. Uma hora, talvez duas. É melhor apressar. Eu acho que não teremos duas horas. Talvez nem mesmo uma. Craig. Craig. Levante. Você tem que se levantar agora. Vai embora. Vai embora. Eu odeio você. Vai embora. Vieram até você, Craig. Todas as pessoas que você queria ver. Elas deixaram Boston e vieram para cá. Você ainda pode vê-las. Se for homem o bastante para se levantar. Homem o bastante. Homem o bastante. Seja você quem for, deve estar brincando, brincando. Vamos, Craig. Eles não vão esperar para sempre. Os Langoliers vão cuidar disso. Você tem que se levantar. Você precisa. Vamos, Craig. Levante. Por aqui, Craig. Eles estão esperando você. Lamento, Sr. Tommy. Apesar do que você fez, eu lamento. Mas precisamos de você, por favor. Se apresse. O que é, Brian? Os motores sentiram o gosto do novo combustível e não gostaram. Troca. O que podemos fazer? Tentar manter os outros dois motores acionando a bomba e torcer. Nada está funcionando. Vamos ter que esperar encher o tanque para fazer o plano de voo. Parece que estamos com sorte. É, parece. O que é que houve? Está tudo bem? Acho que poderemos tentar, sim. Você os trouxe para mim, não é? O presidente do conselho, os diretores da companhia, todos eles. Sim, mas tem que se apressar antes que achem que você não vai e partam. Por aqui, Craig. Eles estão esperando você.
Depressa. Dinah está falando dormindo. Eu acho que pode estar delirando. Eu não sei. Talvez ela esteja nos deixando. Eu acho que... Você tem que se apressar antes que eles achem que você não vai. Acho que ela está sonhando com aquele sujeito, o tal do Tommy. Ela disse o nome dele antes. Sim. Eu irei se você quiser. Mas se apresse. Eu sei que dói, mas você tem que se apressar. Ela está delirando, não é? Não, eu acho que não. Acho que tem alguma coisa a ver... Com o quê? Com o que ela disse ao Nick sobre o Sr. Tommy. Sobre precisarmos dele. Deixem ela dormir. Ela precisa. Ai, espero que decole logo. Muito obrigado. Obrigado por trazê-los para mim. Esta é a minha última chance, entende? Esta é a minha última chance para escapar do meu pai e de tudo mais. Sim, eu sei. Mas você tem que se apressar. Por favor, se apresse. Está bem. Está bem. Está bem. É você quem manda. Que barulho foi esse? Parece qualquer coisa como uma árvore caindo. Como se não tem vento? Não, não tem. O que que foi? Nada. Olha aquilo! Temos que sair daqui! Temos que sair daqui agora! Façam isso parar! Por favor, façam isso parar! O tempo está terminando, Brian. Vai demorar muito ainda. 15 minutos. Não pode apressar. Tem certeza que não pode apressar? Preciso de 22 mil quilos de combustível em cada asa, nem um grama a menos. Senão nos espatifamos. Depressa, Craig. Olhe para mim. De pé, Craig, de pé. Olhe para mim, Craig. Eles vieram lá de Boston só para encontrar com você. Corra para eles, Craig, depressa, depressa. Corra para eles, Craig. Rápido, rápido. Contorne o avião, corra para longe do avião. Corra para eles agora. Muito bem, vamos desengatar e dar o fora daqui. Senhor Tommy! É o senhor Tommy! O que ele está fazendo? Não se preocupem com ele. Estamos sem tempo. Senhor Tommy, finalmente. Que bom que conseguiu chegar. Então, apresente seu relatório, Craig. Conte-nos quanto dinheiro conseguiu para nós. Quer saber quanto dinheiro consegui para vocês? Quer saber quanto dinheiro consegui para vocês? Sim.
Eu vou contar sobre quanto dinheiro eu consegui para vocês. Eu não consegui nenhum. Não, Craig! Cale-se, cale-se, cale-se! Diga-lhes que perdeu o dinheiro, mas que foi um engano, um acidente. Não! Eu não consegui nenhum dinheiro para vocês. Eu não consegui nenhum dinheiro para vocês. Eu não consegui nenhum dinheiro para vocês. Eu perdi dinheiro para vocês. Eu perdi dinheiro para vocês. Eu perdi 43 milhões de dólares. E eu fiz isso deliberadamente. Eu fiz deliberadamente. Eu fiz deliberadamente. Seu tolo. Seu estúpido tolo. Não. Não. O que ele está fazendo? Você não me assusta mais, papai. Os Langoliers nem existem. Você os inventou. Não, não, não. Onde eu estou? Tudo bem. Depressa, vamos dar fora. Meu Deus, o que é aquilo? Oh, meu Deus! Pensa que está correndo, mas não está. Você está saltitando. Não, papai. Não, pai. Não, vão embora. Por favor, vocês irem embora. Eu serei bom. Eu serei um bom garotinho. Eu prometo que serei bom, mas vocês irem embora. Não. Apertem os cintos, os cintos! Droga! Oi!
Deus! Deus, olhem aquilo! O que é aquilo? Estão indo para onde o Sr. Tommy está. Ou para onde o Sr. Tommy estava. Se o Sr. Tommy não tivesse saído do terminal, eles teriam nos devorado. E o avião também. Ela sabia. De algum modo, ela sabia. Agora sabemos, não é? O quê? Sabemos o quê? O que acontece com o hoje quando se torna ontem? Ele fica à espera deles. À espera dos cronometristas da eternidade. Sempre perseguindo. Arrumando a desordem do modo mais eficiente possível. Devorando-a. O Sr. Tommy sabia sobre eles. Ele disse que eles eram os Langoliers. Meu Deus, não! Não! Vamos lá, vamos lá! É isso aí. Velocidade mínima, 150 milhas. Encher o saco, sente-se, ponha um cinto e tudo vai ficar bem. Abra isso. Fica calma. Eu não vou abrir.
Estamos no alto. Todos sabem o que vem agora. Vamos voltar pelo mesmo caminho que viemos. E torcer para que a tal porta pela qual passamos esteja ainda lá. Se estiver, vamos tentar atravessá-la. Eu vou lá para frente. Vem também? Não, vou ficar com ela. Tudo bem. Nosso jantar ainda está de pé. Não esqueceu, né? Não, não esqueci. E nem vou. Nem eu. Aguente, Dinah. Por favor, aguente. E se o combustível não der? Eu acho que você sabe o que vai acontecer. É, eu sei. A gente cai, ponto final. Você quer me dar um beijo? Quero. Então, é melhor você beijar logo. Depois pode ser tarde demais. O tempo passa rápido, não é? É verdade. Acho que daqui a pouco os dias e noites vão passar com a rapidez dos instantâneos de uma máquina fotográfica. Estávamos indo para Boston por diferentes razões. E você, Nick? Confesse. Está ficando tarde. Bom, por que não? O que pode ser tão secreto assim, depois que vimos esse bando de bolas assassinas devorando o mundo? Sou um operador especial a serviço das Forças Armadas. Faço vários trabalhos estranhos. Alguns bem inofensivos, outros incrivelmente repugnantes. Tem um homem em Boston. Ele é um político importante. Esse homem... Vou chamá-lo de Sr. O'Bannon para facilitar a conversa. É muito rico e... é um entusiástico defensor do exército republicano irlandês. Ele também é um idealista da pior espécie. Daqueles que nunca tiveram que ver uma carnificina de perto. Você tinha que matá-lo? Só se fosse preciso. Esse homem tem um grande número de amigos americanos poderosos. Seus amigos são nossos amigos. Portanto, matar o Sr. O'Bannon seria um grande risco político. Mas ele tem um caso com uma linda garota. Era ela quem o devia matar. Como um aviso? É. Como um aviso. Já chega de falar de mim. E você? Não quer me contar a sua história, Brian? Eu? Não. Eu não tenho nada para esconder. Bom, talvez haja uma coisa. Minha ex-mulher morreu num incêndio em Boston. Por isso que eu estava voltando para lá. Nosso casamento... acabou mal. Por causa de filhos, eu queria ter e ela não. Eu fiz uma coisa.
nunca pensei que faria. Era eu que devia pedir perdão. Acho que esperei demais. Acho que você não deve se preocupar. Tenho certeza que ela o perdoou. Se sair dessa, se conseguir voltar, vai levar aquilo adiante? Vai matar a garota? Não. Chega de noites arrepiantes para o Nicholas, filho da senhora Hopewell. Se conseguir sair bem dessa, uma hipótese que eu acho bastante duvidosa nesse momento, acho que vou me aposentar. E fazer o quê? Talvez me dedicar à aviação. Laura. Steiner. Não fale. Estamos voltando. Vai ficar tudo bem, eu prometo para você. Não se preocupe comigo, Laura. Eu consegui o que queria. Não. Não, Taina. Não fale, não. Eu enxerguei. Através dos olhos do Sr. Tommy. No começo, tudo parecia ruim e nojento para ele. Mas ele estava melhor no final. Por favor, Taina. Não fale mais. Tá? Eu a vi, Laura. Você é linda, especialmente os seus olhos. Tudo era lindo. Até as coisas sem vida. Foi tão maravilhoso. Apenas, sabe, poder ver. Taina. Respire, Taina. Por favor, respire. Por favor, Taina, respire. Respire. Por favor. Eu enxerguei através dos olhos do Sr. Tommy. Tudo era lindo. Até as coisas sem vida. Foi tão maravilhoso poder ver. Eu posso viver com isso. Acabamos de perder a menina. Não deu para ela aguentar, não é? Não. Não deu. E a Laura está bem? Está, mais ou menos. Gosta dela, não é? Gosto. Eu tenho alguns amigos que gozariam da minha cara por causa disso, mas gosto dela. Ela é muito nobre, Brian. Eu desejo muita sorte para os dois. Mas agora vamos nos concentrar na volta.
Agora, estamos nessa região aqui. É onde a ruptura do tempo deve estar. Pode ficar de olho enquanto eu piloto? Claro. Apenas gostaria de saber o que estou procurando. Ah, acho que vai saber, ao ver. Se ver. Qual o problema? Eu não sei. E é esse o problema, meu caro jovem. Algo está errado. Algo está muito errado, mas não consigo perceber o que é. Brian. Sim. Acho que vi alguma coisa. Minha nossa. É isso. Estamos a caminho. Senhoras e senhores, encontramos o que estávamos procurando. Vamos entrar direto no meio daquilo e descobrir o que tem do outro lado. Vá em frente, eu cuido dele. Pare! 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 O avião voltando! Calme-se! Calma, tudo vai dar certo! Não se preocupe! Não podemos entrar naquilo! Escute! Estávamos todos dormindo quando atravessamos aquilo, você entende? Estávamos todos dormindo quando atravessamos a ruptura do tempo! Meu Deus! Volte, Brian! Você tem que voltar agora! Tudo bem? Estou. Mas já estive melhor. Quebrei o meu braço. Nós escapamos dessa? Escapamos, mas por quê? Se viemos até aqui... Nós escapamos, não? Sim, sim. Essa foi por pouco. Muito bem. Este é o interfone. Sim, mas o que está havendo? Ouçam todos vocês. Nós conseguimos virar a tempo. Tivemos uma sorte incrível. E eu fui incrivelmente burro. Eu explico. Quando passamos pela ruptura de tempo, todos os que estavam acordados a bordo desapareceram. Que loucura. Nós todos estamos acordados agora. Portanto, pela lógica, se tentarmos atravessar de volta acordados, nós também vamos desaparecer. É tudo. Isso é tudo? Como isso é tudo? E o que nós vamos fazer agora?
Nós temos que dormir? Como vamos dormir? Nunca me senti tão sem sono na minha vida. Não sei o que faremos agora. Mas se vamos tentar passar pelo buraco, tem que ser logo. O combustível só dá para uma hora, só isso. Com certeza, existem mais aeroportos. Existem, mas nenhum grande o bastante para receber um avião como este. Tem que ser o de Los Angeles. E precisarei de pelo menos 35 minutos para chegar lá, o que nos dá 20 minutos no máximo para chegarmos a uma conclusão e passarmos pelo buraco. E agora? Como vamos fazer para todos dormirem? Estão esquecendo o mais importante de tudo. Mesmo que descubram um modo de fazer todos dormirem, quem vai aterrissar o avião em Los Angeles? Estamos sem sorte. Completamente sem sorte. Tem que haver uma saída para isso. Tem que haver. Não tem? Controle de pressão da cabine. Tem uma solução. Claro que tem. O que é, Brian? Está tendo uma ideia? Pressão. Essa é a ideia que tive. Claro. Pressão. Poderiam dizer sobre o que estão falando? Estou falando sobre diminuir a pressão do ar para 7 libras por polegada quadrada. Metade da pressão do nível do mar. Feito isso, bom, todos apagam. Apenas falta responder a pergunta da Laura. Como vou acordar e depois conseguir aterrissar o avião? Um de nós terá de ficar acordado para subir de novo a pressão antes de passarmos pela ruptura. Então, um de nós... Um de nós tem que morrer. Quem vai fazer isso? Vamos tirar na sorte? Não precisa. Eu farei. Não. Por que você deveria? Por que não tiramos a sorte? Por que não o Albert, ou o Bob, ou eu? Ah, vem aqui. Nick, o tempo é pouco. Eu sei. Pode começar a preparar. Vamos. Laura, eu acho que pode existir alguma coisa entre nós. Você acha que tenho razão? Se acha, diga. Nós não temos tempo para dançar. Eu acho que tem razão, sim. Mas não temos certeza, não podemos ter. Isso tudo depende de tempo, não é? Tempo, dormir e não saber. Mas é preciso que seja eu. Sabe, eu tentei fazer bem o meu papel durante a minha vida e todos os meus livros estão no vermelho. Esta é a minha chance de equilibrar tudo. Eu quero aproveitá-la. Eu não entendo o que você quer. Eu gostaria de contar tudo sobre mim, mas não dá tempo. Faria uma coisa especial por mim? Se você sair dessa? Claro que sim, claro. Nick, estou indo. Ouça, ouça com atenção. Eu ia largar isso. Eu já estava decidido. Largar o quê? Não importa. O que importa é se acredita em mim. Acredita? Eu não sei do que está falando, mas eu acredito em você. Nick, você não vem? Droga, eu já estou indo, Brian. Escute, meu pai mora num povoado chamado Flutting, uns 30 quilômetros ao sul de Londres. Pergunte por ele em qualquer loja da Rua Alta, Sr. Hopewell. Os mais velhos ainda o chamam de feitor. Vai até ele e diga-lhe que eu ia sair, mas tem que ser persistente. Sabe, ele costuma virar as costas quando ouve meu nome. Você é persistente? Sim. Bom, repita o que eu disse para você. E diga-lhe que acredita em mim. Diga... que me esforcei para me redimir do que aconteceu atrás da igreja em Belfast. Belfast? É. E se não conseguir que ele ouça, diga-lhe que...
Precisava ouvir por causa das margaridas. Porque eu levei as margaridas. Porque você levou margaridas para ele? Não, para ele não. Mas basta. Vai lembrar disso também? Vou, mas... mas... tudo bem. Muito obrigado, Laura. Nick! Vamos nos sentir como se estivéssemos sufocados? Não, não. Vai sentir uma tonteira. A cabeça zonza e depois nada mais. Ah. Muito bem. Quem sabe eu continuo aqui. Vaso ruim costuma não quebrar, né? Tudo é possível. Agora todos sentados. Nick, você fica aqui do meu lado. Vou mostrar o que fazer e quando fazer. Só um segundo. Você ia sair. Estava decidido. E se seu pai não escutar, vou lembrá-lo do dia em que levou margaridas. Está certo? Está perfeito, meu amor. Este é apenas um começo. Com certeza. Podemos? Vamos lá. Estou começando a diminuir a pressão. Apertem os seus cintos. Acho melhor colocar o cinto. Coloque a máscara de oxigênio. Nick. Sabe o que fazer? Eu sei. Não tenha medo. Pode dormir e tenha bons sonhos. Me abraça, por favor. Abraça. Se me abraçar. Tá. Nick. Eu só... queria dizer... De nada, companheira. Foi um voo inesquecível. Mesmo sem o filme e os brindes. Pressão na cabine, 7 libras por polegada quadrada. Procure não esquecer de Belfast. Atrás da igreja. Num ato de penitência.
Tem razão, Brian. É maravilhoso mesmo. Este é o lugar onde a vida, toda a vida talvez tenha começado. O berço da criação e a fonte da vida. Nenhum Langolier pode ir além desse ponto. Regulador de oxigênio. Torre de controle de Los Angeles, aqui é o American Pride, voo 29. Repito, 2929, entenderam? Torre de controle, estou comunicando uma emergência aqui. Alô, torre de emergência. Para! Para com isso! Sente-se. Sente-se. Vamos, sente-se. Logo vamos ter um tráfego intenso. Não há nenhum tráfego intenso lá embaixo. Olha você mesmo. Estamos sobre Los Angeles, tudo bem? Mas o que você vê pela janela? Eu te digo... nada. Absolutamente nada. Põe um cinto. Prenda ali. Este aqui também. Apertem os cintos, senhoras e senhores. Vamos aterrissar. Estamos sem combustível. Segure-se, é um pouso forçado.
Foi o maior fino que eu já tirei na minha vida. Devia ter batido. Tudo que tentamos, Dinah, Nick, foi tudo em vão. É a mesma coisa aqui. A mesma coisa. É hora de olharmos os outros. Vamos descer do avião. Desta vez pela cabine. Obrigado. Zumbido. Parece eletricidade. Não. Eu não creio que seja eletricidade, mas não sei o que é. Não parece com nada que eu tenha ouvido antes. Vamos tentar a entrada do depósito. Esperem. O que é? O que foi, Bob? O que viu? Bem, tudo que vejo é um terminal deserto, mas sinto um cheiro. Combustível de avião. Óleo. Está por toda parte, eu posso sentir. Meu Deus. Mas não é só isso. Ouçam. Ouviram isso? O que significa tudo isso? Se tudo voltou ao normal, por que não vimos luzes quando aterrissamos? Onde estão as pessoas? E que ruído é esse que está se aproximando? Vejamos o que podemos conseguir no terminal. Espera aí. Você sabe de alguma coisa? O que é? Eu quero entrar no terminal e tomar o café da manhã. Venham comigo, depressa, por favor. Tem outra porta aqui. Tome, Albert, abre e experimente rápido. Delicioso, absolutamente delicioso. Ótimo. Ouçam, eu acho que vai acontecer muito em breve e acho que não deveríamos estar aqui quando acontecer, porque pode não ser seguro. Vamos, venham comigo, depressa, depressa. O que foi? Vem. Vamos até ali, vamos. Encosta-se na parede. Acho que estaremos mais seguros fora da área de tráfego. O que acontecerá? Bem, quando voamos através da ruptura de tempo no sentido leste, voltamos no passado uns 15 minutos. Lembra-se que eu disse isso? Lembro. Ele nos trouxe para o futuro. É isso, não é? Essa ruptura de tempo nos trouxe para o futuro? Acredito que sim. Ao invés de retornarmos a um mundo morto que foi embora sem nós, agora retornamos a um mundo que está esperando para nascer. Olha só. Eu não sei o que é isso, mas é lindo. Estou adorando. Acho que o presente está quase emparelhando conosco. Ah,
Fiquem atentos. Podemos sofrer algum solavanco. Olhe! Brian, olhe! O que é? Eu tô procurando a mãe de vocês. Novas pessoas, olha, novas pessoas. É, tá. Vamos achar sua mãe. Ouviram aquilo? Ouviram o que ela disse? Sim. É isso que nós somos, as novas pessoas. Somos as novas pessoas. Não sei, mas é o que parece. É maravilhoso. É a coisa mais maravilhosa que já vi na minha vida. Gente! Diga, capitão, e o que faremos agora? Eu quero ir lá fora respirar ar fresco. Ai. E olhar o céu. Sim, mas não devemos informar as autoridades. Informaremos, mas o céu primeiro. Talvez comer alguma coisa no caminho. Meu relógio parou. Todos eles. Vamos para o restaurante. A menos que queiram pegar o voo para o leste. Agora não, mas logo. E para a Inglaterra. Tem um homem que eu preciso ver em Flutter. Os mais velhos ainda o chamam de feitor. Me conta essa história direito. Margaridas. Estou falando de margaridas. Venham. Venham todos. Venham. Sabem de uma coisa? A próxima vez que eu for a Boston, eu vou pegar um trem bem lento. Eu não digo uma coisa dessa, Bob. As pessoas estão olhando pra gente. Eu sei, eu tô tão feliz. Será que nós somos?